deu um puto tipo um, né? Beleza, ok. Joguei de gambus aqui que eu tô puto, que eu quero, tô afim de perder PC do meio que roja não. Caralho, o capitão já tá aqui embaixo já, mano. Já levou. Ah, no outro bomb. É o caí, tá minado. Um no B e um no AF. Tá, tem que jogar o mais. Tá minado, ah, beleza, beleza. Você tem que... Porra, Léo, jogou pistão. Calma aí, caralho. Porra, mano. Vai se fuder, tio. Fode na porta. Eu já vi na porta, eu já vi na porta. Ele vai morrer. Boa. Tu é vai lixo. Você tá no molasse. Eu com... Ah, vai, então, Marco, vai ler o jogo. Muito. Mentira. Capa. Mentira, jogo bem. Mentira, jogou nada. E agora, será que eu tô falando a verdade ou é mentira? Ah! Ou será que não? Ah, como é que roda é fodido? Nossa, toma, Léo. Mas o Fontana saiu porque ele caiu. Porque ele caiu ou porque ele fez. Tô plantando. Jogo ganha. Caralho, roubou minha kill mesmo, hein? Boa. Toma. Toma a balinha. Cozinha. Tem não, mira. Cozinha atrás da mesa. Tem mira. Atrás da mesa, botou a cara. E tá aberto aqui, hein? O Font, ah, o Font tá lá atrás. Os caras vêm da nossa resposta. O Font caiu, caralho. Caiu. O Font. Agora a gente ganha. Nas olha essa também. Parte aqui do chão, Walker. Pera aí, porra. Cadê tu, filho da puta? Para ali, ó. Abre essa porra aqui todinha, ó. Calma, pula, calma. Já tava... Não. Ó, se conseguir plantar na B é GG, hein. Ah, o desastre do Badu tá comigo. Vou descer aí, Léo. O Muzi tá aqui comigo. Beleza, vou descer, vou plantar, já vou voltar pra marcar daqui de cima. Que suja, chata porra. Tô plantando. Janela do B. Vai ter fuzz, guys. Alguém vai lá pra cima correndo. Oh, o Val. Entrou a Twitch, o drone da Twitch. Tão dronando aqui. Cuidado aí, Fonta, pra não estourar já tua. Já destruí. Tem Glenn. Destruiu, porra. Não, mentira. Destruí é porra nenhuma do drone da Twitch. Não, eu destruí sim, filho. Acabei de destruir. É, então, acabaram de destruir a minha pira aqui. Ela destruiu. Nossa, então dois, antes, foi ela. Ô, Walker, vem cá. Preciso de ajuda. Aqui, ó. Nossa, eu fui na cave. Gente, tem que... aí, Walker. Alguém tá em cima? Agora o Walker. Matei o Fuse. Fuse e o Fuse vai foder geral. Tem montanha comigo. Tô, Walker, fica aí, Walker. Vamos viver, vamos viver. Vem, Walker. Volta lá, Walker, volta lá, na janela. Não, mas de na... Volta lá, Walker, volta lá, volta lá. Swapping mags! Walker, sim. Só tem montanha, já era. Vai, vai, quebrei a janela, boa. Faz uma subplay. Não tem C4, Léo. Não, ele tá apoiado de equipamento já. GG easy! Calma. E C4 não tem, era só biriba. Virou-se igual meu piadinho. Falo piadinho não. Tô homofóbico. Eu voto 17. What the fuck, mano? Eu voto 17, mano. Nossa, que demais. Eu vindo pra garagem 2, pro galho. Sei nem pra onde eu tô. Entrar garagem 2 é uma
Nunca entra, véi. Em cima. Arraram a porra. Num drone infeliz. Dronou, porra. Não, dele é ruxo sim. Dronou. Dronou o cu no meu pau, né? Peraí. Bandit, porra. Gastou um ator. Aí, cagou no pau, hein? Aí, não. Cagou muito no pau. Tá aberto aqui a jota. Não foi. Caralho. Vamos entrar na garagem 2 de fundo. Aí jogou pro saco. Marca a escada, o Fone. Tá aqui a adega, tá adega. Ah, me viu que eu tentei falar nesse cara. Vai, planta, Fonta. Tá adega. Cadê a Fonta? Plante? Tô. Boa. Or last op. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. One op 4 remaining. One friendly operator remaining. Atrás, mano, corredor L. Espota não. Ele vai pegar o defuse lá. Deu uma voltinha. Tá bom? Suas costas. Foi no corredor L. Tira a cara, tem frost nesse negócio. Tá no outro bloco. Aí, ó. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.